Swami, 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 Sw
Hey, Tony. Jai Satchidanand. Jai Satchidanand. Jai Satchidanand. And, Tony, I saw your brother, Geraldo. I just met him before. Jai Satchidanand. Oi, Marlene, tudo bom? Oi, Helena, tudo bom? Oi, tudo bom, Marlu? Tudo bom, querido? Tá escurinho aí? Tá escuro, tá certo. Apaguei as luzes. Tô aqui no terraço. Ah, ok. E aqui tá fazendo muito calor. Vou até depois, se precisar ler alguma coisa, eu tô com a luz acesa. Eu vou acender a Oi, Gê, tudo bom? Oi, Helena! Oi, nice Gê. To see you! Long time don't see you! Tudo bem? Que bom que você está aí! Yes! Nice to see you! Ah, descobri no Paulo que tá, foi dormir agora! Ah! Chegou, foi Tony, foi! É o irmão do Tony! É. Ah, é o amigo da Alcenira, é? É, o amigo da Alcenira. A Alcenira aparece já. Ela deve estar por aí. Cadê o Tony? Eu vou me sentar aqui. Oi. Oi, Cláudia. Oi, Cláudia. Oi, Satchidanand. Oi, Satchidanand, minha querida. Tudo bom? Tudo bem, Helena. E você? Tudo jóia. Bom ver você toda semana. Bom também encontrar o grupo. Uhum. Let me close the door here. Deixa eu botar esse negócio aqui para ele puxar.
Duda. Aham. Welcome back from India. Welcome back. Welcome back. So, Tony, what I would like later on is after the break, I want you to share your experiences in Portuguese with everyone. From your experiences in India after the break, you know. Okay, Tony? I can't hear Tony. Can you hear me, Tony? Tony? Eu não posso escutar você, Tony. Não estamos escutando você. Okay, all you have to do is to... Okay, Tony is muted, that's why. No, you, Tony needs to increase his volume. Tony, I'll show you how to increase your volume. There is a mute, but is, does Tony also use a Mac? Elena? Yes. Yes. Okay. So there is a arrow to the right of the mute button on the left side, at the bottom left corner. Tony? Tá escutando, Tony? Tony está onde? Está ainda na Índia? Não, está aqui. Está no office dele. Marlius, joking. Estou no mesmo espaço físico, não está não tá ouvindo a voz dele, que história é essa? He's in another room, Marlius. Ele está no outro, tá no office dele, eu estou no meu quarto. Elena, Elena, do you want to go to his room and help him with adjusting? Yeah. Yeah, you do that, my dear. Okay. So Elena, while Elena goes and helps his output volume. Geraldo é irmão de Tony, né? Geraldo is the brother of Tony, right? I met him already. Yes. Yeah, good. So, friend, Geraldo is Alcenira. Oh, Geraldo is Alcenira's friend? Oh, Alcenira's friend. Okay, all right. So. Ele vai receber o Guinan este ano, viu? Dizia, né? Ok. So, we wait for everyone to come back. We're going to start with Elena, I suppose. And then Tony or Elena. Tony, can you hear me, Tony? Yes. Yeah. Now say something, Tony. Then I know. I need to hear your sound. Okay. Your sound output needs to be adjusted, and she will explain to you how that works. There's an arrow to the right of the mute button on the left side, left lower hand corner. If you click on that arrow button, it gives you the audio options on the... Okay, there is an audio options. Do you see the audio options, Tony? Yes, now click on the audio options and say test computer audio. And increase your microphone output to the right, all the way to the right. Okay, now that's better. We can hear you now, much better. Okay, good. Tony, say something more. Okay. Tony's speaking. Okay, all right. Tony, do you want to just speak the three mantras so we know the sound? Esse é o guru? Estou conseguindo ouvir o Antônio. É, não está saindo o som dele. Trimantra. Tony?
Okay, all right, so it's still not on. No, we can't hear you, Tony. Your sound is not coming through, Tony. We'll just wait a little bit and until they come. Okay. You want me? Okay. Are you on his computer or on your computer? No, I'm on now. You are back now? Okay. Yes, I'm back in my room. Okay. All right. Can you hear me now or not? Perfect. Yeah, I can hear very well. Now we can hear you very well. That's good. So now, Tony. You're I want welcome. You. You're welcome. We'll start. This is the 23rd session of understanding Vyavasthit with Gnani Purush Dada Shri. Shura está dizendo que é 23rd section understanding compreendendo o Vyavasthit to Dada Shri. And we begin with this satsang by invoking, by looking at, by seeing through our inner vision. E a gente inicia esse satsang, essa reunião, através de olhando através da nossa visão interna. The Amapuras, the pure souls within each one of us. Através da alma pura de dentro de cada um de nós. Especially we all look at the Amapura of Geraldo Andrade. Especialmente a gente olha a alma pura do Geraldo Andrade. And we convey our highest namaskars to the Amapura within Geraldo. E a gente manda essa mensagem, as saudações da alma pura do Geraldo. And we begin our satsang with Tony reciting the three mantra slowly so that Geraldo will understand. So you may also, while you recite the three mantra from the Charanvidhi, also give him the meanings of it in Portuguese, okay, please? Okay, então nós vamos eu vou, o Shuda me pediu para eu recitar o Trimantra, a gente sempre recita o Trimantra, que os Trimantras, o objetivo do Trimantra, o Trimantra que destrói todos os obstáculos da vida. Okay. Namo Vitaragaya, eu me curvo àquele que está absolutamente livre de todo o apego e ódio. Namo Arihantanan, eu me curvo àquele que aniquilou os inimigos internos da raiva, orgulho, fingimento e ganância. Namo Siddhanan, eu me curvo àquele que atingiu o estado de libertação total e definitiva. Namo Ayarianan, eu me curvo aos mestres autorrealizados que dividem o conhecimento da libertação com os outros. Namo Avasanan, eu me curvo àqueles que receberam o conhecimento do ser e estão ajudando outros a alcançá-lo também. Namo Loi Sava Sahunan, eu me curvo a todos os santos de todos os lugares que receberam o conhecimento do ser. Esso Pancha Namukaro, estas cinco saudações, Sava Pavapanasano, destroem todo o karma negativo. Mangalan Cha Savasim,
de tudo o que é mais suspicioso. Padanan Havai Mangalan, este é o mais elevado. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Eu me curvo a todos que alcançaram o ser absoluto na forma humana. Om Namah Shivaya. Eu me curvo a todos os seres humanos que se tornaram instrumentos para a salvação do mundo. Jai Satchidanand. Consciência do Eterno é bem-aventurança. Wonderful. These words, Geraldo, will have more special meaning for you as time passes. Ele diz que essas palavras vão ter um maior significado à medida que o tempo passar, que você ficar conectado com essa ciência. Yes, which city or which town is he in Brazil? Ele reside em Rio de Janeiro. Ele perguntou qual é a cidade que você está. Eu falei no Rio de Janeiro. Oh, wonderful. Okay, so. Falou muito bom. So we will find, you know, we'll find company for you, so that you know you will be in contact. But one, if it is difficult for you to move about, then this is one good way of where you can always be with us, and you have all of your Brazilian friends and family to help you with this. Ele falou que ele tem Mahatmas, os amigos brasileiros, que podem dar suporte a você, para você conectar com essa ciência. Ok. We are going to make some space for you so that you also can understand a little bit of what is going on in this satsang, you see. Ele falou que ele vai dar espaço a você para que você possa entender o que vai acontecer nesse satsang, nessa reunião. So the first thing, the first meaning of first to understand what is satsang, and it is really the company that facilitates or allows for the eternal truth to arise within you. E o significado do satsang significa o que é verdadeiro que desperta no interior das pessoas. And the eternal truth is used by many people in different ways. Some people call it the truth, some people call it God, some people call it love. You see? E essa expressão, essa verdade eterna é traduzida em diferentes palavras por pessoas diferentes. Algumas pessoas traduzem essa verdade eterna como Deus interior ou amor. Yeah, it's, and all of this is common within all the founders of all the religions of our world, whether it is Christianity, Hinduism, Islam, Judaism, you see, whatever may be the religion, this is the fundamental truth. E essa verdade fundamental é comum, é um denominador comum nas várias religiões do mundo, judaísmo, islã, cristianismo, hinduísmo, or buddhism, this is it, this is budismo. Yeah, some people in Christianity we call it love. No cristianismo algumas pessoas chamam isso de amor. In Jainism we call it knowledge or gnan, you see. In what in Jain or in Hinduism we call it. In Hinduism eles chamam o conhecimento o gnan. Gnan, you see, or, gnan significa saber, o conhecimento. And some people call it Atma. That is, Atma is also common in Hinduism. You see, it's the same as God or Atma, you see. Essa palavra Atma também é uma palavra do hinduísmo. Hindu, ela significa o Deus. Now, you see, these are simple words. We've all heard them. Truth, God, love, soul. But
human beings simply understand it at the level of the intellect. They do not experience it, you see. And, ele está dizendo que essa palavra, Deus, eles são entendidos. Can you repeat again, Shura? Human beings only, they think they know these words that we have just spoken. Truth, God, love, okay. Soul, Atma, this. Mm-hmm. Human beings think that they know it, you see. Mm-hmm. Ele está dizendo que os seres humanos pensam que eles estão entendendo essas palavras, Atma, Deus, quer dizer, eles estão no pensamento, fazendo uma tradução que eles estão entendendo através do pensamento, da mente. Because they think that they know all the problems are arising. Exatamente por causa desse sentimento que eles pensam que estão entendendo, aí todos os problemas surgem. Is the problem. You see, this is not something that can be taught. You cannot think about God. É uma coisa que não pode ser ensinada. Você não pode pensar sobre Deus. If you think about God, you will stop at the level of the intellect. You see, that's all. Se você pensar sobre Deus, você nesse momento você está parando, totalmente parado, no seu intelecto tomou conta. Entra em ação. And the nature of the intellect is to divide. It is to divide, keep a Christian separate from a Muslim, from a Hindu, from a Jain, etc. You see? E a intenção do intelecto é realmente separar as coisas, separar as religiões, os cristãos separados dos Muslims, dos hinduítos, you name it. That is why the vision that allows the view of this love that we are talking about is the same one that is existing within Jesus, Krishna, Mahavir, Buddha, etc. You see? Essa visão que ele diz através desse amor é a mesma que existe nesses seres espirituais, Mahavir, Krishna, Jesus. Whoever you name as the major founders of the religion, what they had within, that is what we are talking about: truth, love, soul, science, whatever you want to call it. You see, that is what they had. That is something that has to be experienced. It cannot be spoken about. Então ele está dizendo que esses seres espirituais, eles têm esse sentimento, esse amor internamente. E essa sensação tem que ser experimentada. This love or this truth can only be experienced or known. Experience means to know it. To know means to experience. This truth, this love, can only be known when something special happens. Essa verdade, este amor, só pode ser experimentado quando alguma coisa acontece. And to know means to experience, and that experience happens. You cannot create it. E saber significa significa experienciar. What did you say the last? It can only happen. You cannot create it. You cannot make it happen. You cannot. Isso acontece. Você não pode criar. É uma coisa assim como se fosse espontânea. Because if you try to make it happen, which is what everyone is trying to do, whether it is in a church or in a temple or a synagogue, you see, they try to make it happen, but it does not happen. Então, se você está na igreja, na sinagoga, você está tentando fazer isso acontecer, não vai acontecer. Whether they go to the church or the synagogue or the mosque. Se você vai à igreja, à sinagoga ou mosque. Or a temple, wherever. Ou um templo.
While they are there for that much time period, they feel peace. Quando você está lá por o tempo que você passa lá, você vai sentir paz. And when they come home, their problems continue. You see, e quando você sai desse templo, dessa sinagoga, desse mosque e vai para sua casa, os problemas, todos os problemas voltam para trás. Whereas for the one who has known the truth, known the soul, known the truth, to know the truth is to know the soul, the ama, pura, that this, to know the self is to know the truth. E para aquele que sabe dessa, da alma, que experiencia a alma, ele sabe, ele conhece e sabe o que é a alma pura. For the one who has known this truth, all search stops, all seeking. Uma pessoa que sabe essa verdade, toda procura para. Yeah, não é necessária. All external search stops. Toda procura externa para, termina. There is no further seeking left, you see. There is no. Não há necessidade de continuar a busca, a procura. And then the answers begin to come from inside about. E as respostas começam a surgir da parte interna da pessoa. You were seeing the washing ceremony of the Lord, the pure Lord. Before you, with the satsang started, Geraldo, you saw that. Ele estava mostrando a cerimônia de purificação do Lord Mahavir antes do começo desse satsang, dessa reunião. Yeah, it the name is not important. O nome não é importante. This one represents the absolute pure one within each one of us. You see, that love. Esse amor, essa imagem representa o amor puro absoluto. The final pure one. O final finalizado puro. And that is who you are. Unidade pura finalizada. And that is who you really are, Geraldo. Na realidade é o que você é. O que a pessoa é, ele referiu, é o que você é, Geraldo. And the time will come when you will experience that, you see. E vai chegar um tempo que você vai experimentar isso que o Shuddha está dizendo. You have already entered into that space by coming to this satsang of those who have experienced that purity. Você já iniciou, como já teve sua iniciação dentro desse contexto, dessa energia de amor puro, por vir participar do satsang essa noite. So we welcome you. A gente então abre os braços para você seja bem-vindo. And it is to that pure one within you that we extend our highest namaskars. Então é essa expressão dentro de você de alma pura que nós enviamos as nossas mais elevadas saudações. So we are reading, we will continue reading, and if there is after the first hour, if you have any questions, you are welcome to ask simple whatever questions you may have. Então agora o Shuddha vai dar continuação à leitura do satsang. Ele vai ler em inglês e eu vou traduzir em português. E quando chegar, se você tiver alguma questão, você pode perguntar. Now, does he have that Dadavani of in Portuguese that we are reading? Have you sent it to him, Tony? No, I did not. I have sent it in that. There's a link there in the chat. I don't know whether Geraldo can access that, but that's link. If he clicks on that link here and goes to page 52 of that link, he will be able to come to what okay. We are reading. That, you know. Geraldo, ele mandou um documento para você que é a conexão desse material que está na. In the chat. I don't know whether he can access the chat. Eu não sei se você está vendo esse botãozinho do chat. Está escrito
C-H-A-T, chat. Chat 12. Se você... Chat 12, número 12. Chat e do lado número 12. I don't see in the chat. Yes, it's in the chat, to everyone on the top. Go scroll. Link in the chat. Yeah. It's in there, Elena. Yeah. It's on the top. No, it's not. It's not. I did send it. Let me try to send it again, maybe because... Yeah, this is not. Okay, I will send it again, all right? Ele vai mandar outra vez essa, esse link. Essa. Okay, now I send it again. Recebi, Tony, recebi. Oh, yes. Ok. Então você vai na página 51, Geraldo, que está escrito Medidas para compreender Vyavasthita, no cabeçalho. And it's page 52. Ok. Página 52, Geraldo. Tá. Página 5.2. Ok. Otherwise, you just follow. Just, simplesmente acompanhe a gente, a leitura, ele vai ler em inglês e a gente traduz. And then later on after the satsang, you may give him, send him the book called Whatever Has Happened is Justice, you see? Okay, Now, ele disse para mandar, depois do satsang, dessa reunião, para eu mandar um livro do Dada Bhagavan, não importa o que acontece, é justo. O que acontece é justo. Whatever has happened is justice is the book for that turns into the understanding of scientific circumstantial evidence. Esse livro está conectado com o fato de da pessoa compreender, entender o Vyavasthita, evidências circunstanciais científicas. It's a small book, Whatever has happened into justice. I would like to read it. I would like for you to read it, and next week. You come back with questions about it, okay? Ele falou que você tem um dever de casa para você ler esse livro e qualquer questões que você tiver na próxima semana, o Shuddha vai ajudar você. Ele vai responder se houver questões. But in the next, before we are done with this particular session on the Vyavasthita, we would like for you to catch up with us. And it is possible. Ele falou que antes da gente acabar essa sessão do satsang, que ele quer que você chegue ao ponto de acompanhar aonde a gente está nesse Vyavasthita, que são evidências científicas circunstanciais. Yeah. To the extent that it is possible without the Gnanvidhi, you will be able to. It is possible. And this is something that we all need to know for our friends who have not received the Gnanvidhi. The book is Whatever Happens, Just. E ele falou que esse é através do mesmo as pessoas que não receberam ainda o Gnanvidhi, que é um processo que os Mahatmas, todos que estão presentes, ou a maioria já passaram por isso, mas através dessa energia do Gnan é possível que você consiga entender o que é Vyavasthita. Okay, so wonderful. So let us proceed now with our Gnani Purush Tadashri, with the exact prayer that my Lord, let me see it as it is through your words. Okay? Então agora nós vamos continuar com o material do Dada Shri. Ele está dizendo, meu Deus, vamos. Can you repeat the phrase again? Let me see. Let me understand it. Deixa eu compreender. As it is, you see, as it is. A realidade, o que é, como é. When we say, let me see it as it is, we are, in essence, asking that let there not be any evidences of the intellect. Yeah, e quando ele diz a palavra, deixa eu ver o que é a realidade, a gente está deixando o intelecto para trás. Okay, so we'll read now, Tony. I will read the... It is called the gauge for understanding Vyavasthita. Okay, let me see. Is it on top or? It's page 452. Page 52. Let's see. Medidas para compreender Vyavasthita, meu amor. Yeah, medidas para compreender Vyavasthita. Oh, it's actually page 51 on my. Okay, good. Okay, all right. Então o Shuddha está na minha página 51,
medidas para compreender Vyavastita. Because last time Daniele did some corrections in this verse. If you refresh it and download the latest version, it will be more correct. But that's fine for today. Okay. É porque ele está falando que a página mudou porque a Daniele fez alguma correção e isso alterou a sequência da página. Mas ele falou que não vai ter problema nenhum. All right. So people of the world do not understand that it is Vyavastita. But they will say, what has happened is correct. Whereas you, the Mahatmas, have to understand that it is Vyavastita. Now our people, the self-realized ones, may have understood Vyavastita at the most in four matters. But then they will say, then they will become unsettled and upset if someone insults them. See? So now at that time, if Vyavastita immediately comes to mind, then stillness or sthirata can be maintained. Okay, I'll let you read that. Sim, o Dada diz que as pessoas do mundo não entendem que é Vyavastita, mas eles dizem, o que aconteceu está correto. Mas você tem que entender que é Vyavastita. Agora, o nosso povo, os autos realizados, podem ter entendido Vyavastita no máximo em quatro questões. Mas, em seguida, eles vão dizer que eles ficaram instáveis se alguém os insulta. Mas, naquela ocasião, se Vyavastita imediatamente vem à mente, então a quietude, shirata, pode ser mantida. Ok, and I'll continue reading and then we'll go deeper. Ele vai continuar a ler e a gente vai um pouco mais profundo. And then it says, Dadashi goes on to say, there are many things left or remain, there are many things that remain yet to be understood. If one has understood Vyavastita, he will not have any rag, any dwesh, no attachment, no abhorrence. It is considered learned when Vyavastita is understood exactly. The moment one is insulted, he should immediately say it is Vyavastita and then inquire internally, how did this insult come about? Where did it come from? Who is the one who is insulting? Who? What happened? Who got insulted? Who are you? Who am I? Until one understands Vyavastita, one will know. Until that process of understanding, what will he be the knowledge? He's the one who hit me. I have seen it myself that he hit me. Hence, had he understood Vyavastita, he would have become Vitarag. He would have become Vitarag. Go on. Dada Shri says, Dada Shri diz, há muitas coisas a serem compreendidas. Se alguém entendeu Vyavastita, ele não terá nenhum rag, dwesh, apego, aversão. Considera-se isto aprendido quando Vyavastita é entendida exatamente. No momento em que alguém é insultado, ele deveria dizer imediatamente, é Vyavastita, e em seguida perguntar, como é que este insulto surgiu? De onde é que ele veio? Quem está insultando? O que aconteceu? Quem foi insultado? Quem é você? Até que se entenda Vyavastita, ninguém vai saber. Ele é a pessoa que me bateu. Eu mesmo vi. Desta forma, se ele tivesse entendido Vyavastita, ele teria se tornado Vitarag. Mm-hmm. Okay. So now the word, it begins with the gauge, or the gauge means the thermometer. You see, how do you know how much Vyavastita I have understood? How would we know how much Vyavastita each one of us has understood? And the answer is that even people of the world are many times say, whatever happened is correct. They'll say, whatever has happened is all right. You see? Can I translate, Kshura? Yes. Então, ele diz que isso é comparado a um termômetro, essa percepção do Vyavastita.
Certo? E mesmo as pessoas do mundo que não receberam o Gnani, eles têm uma certa noção de o Vyavasthi. Ah, isso é como ele diz, como é que isso surgiu? Shura, can you repeat the last phrase? The people of the world, in other words, even other people, people who have not received this knowledge, many times they say, oh, whatever has happened is correct. Whatever. Ok, então mesmo exatamente o que eu falei, as pessoas do mundo que não receberam o Gnani, eles concordam com o Vyavasthi e dizem, oh, o que aconteceu foi ok. But for us, Mahatmas, mas para nós, Mahatmas, que recebemos o Gnani, Dada Shri says you need to understand Vyavasthi and to understand. Ele diz que Dada Shri diz você necessita entender o Vyavasthi. Means to understand means to see, you see. Entender significa ver, experimentar. You see, this is very interesting. Understand Vyavasthi is not to understand through the intellect. We don't want. Esse entendimento do Vyavasthi não é você não consegue através do seu intelecto. Well, we want to, and to understand means it has to come into your vision, in your darshan, in your vision. Oh, that what is happening, what has happened is correct. Então, ele diz que isso vai acontecer através da sua visão interna. Oh, o que aconteceu está correto. Not only it is really it is not just a matter of temporary understanding, it is an ongoing increasing vision of. Não é um entendimento temporário, é uma constante contínuo entendimento visionário do que está acontecendo. It's the vision of the one who is separate from the machine of Vyavasthi, you see. É a visão, conhecimento de um que está separado da máquina, do maquinista. It is the vision of the one for whom Vyavasthi can no longer pose a problem. É a visão para um que realiza ou sente essa realização que o Vyavasthi não está causando problema. You see, it is a clockwork machinery that is going on, going on, going on, and the vision makes it continue to happen naturally. You see, é como se fosse um relógio que trabalha, está continuamente em movimento. E você tá, a visão é que, você, que é um processo contínuo. It is a vision of pure gnan or knowledge only. It is a visão de um puro saber. Gnan, knowledge, é um puro saber. It is a vision of the exact establishment of who am I in all of this. É uma visão totalmente que você tem de que você realmente está vendo quem sou eu dentro desse contexto. It is a vision of everything that is happening. A visão de saber, você está sabendo de tudo que está acontecendo naquele momento. It is a vision of everything that is happening to the non-self complex. You see? Que está acontecendo, tudo que está acontecendo ao complexo do não eu. It is a vision of that which is happening in the interaction of different non-self complexes. É a visão, a realização que está acontecendo do complexo de não, do não eu. And when Dada Shri in the first paragraph which Tony read says that in contrast to the people of the world, we as Mahatmas need to understand or to become established in this vision. You know, he says we need to be
in total establishment of this vision when he says understand vyavastita, you see. Então ele diz que ele no primeiro Shuddha diz que Dada Shri no primeiro parágrafo ele diz que os Mahatmas entendem essa com relação às pessoas do mundo que não receberam o Gnan, que os Mahatmas compreendem o que é o vyavastita. You see, so if you want to improve upon that English that is written there, it should be we have written, but you, Y capital is the awakened one, and you have to understand that you of understanding should be capital. You see, it's not an understanding of Tony or Denise or Elena. It is a vision of the Amapura. Ele diz, ele está fazendo um comentário que não é a visão do Tony, da Denise, da Elena, mas simplesmente é como se fosse uma coisa maior, capital, que você é a visão através da sua alma pura. Okay. If you say, if you try to understand Vyavasthit through the understanding of Tony or Eduardo, you will not understand Vyavasthit. Se você está tentando entender o conceito de o que é a Vyavasthita através de Tony, do Eduardo, você não vai conseguir entender o que é a Vyavasthita. Yeah, you will understand it and place limitations upon you, and that is the small understanding. You see, small. E você entenderia, você colocaria limitações sobre você mesmo, e isso limitaria a sua compreensão. So the small understanding versus understanding. You see, this is now we are all getting into the true, which is called the vision. You see, understanding or the vision. You see, which we have now. Small understanding is with the small in understanding through the intellect. You see. Então o Judo faz essa observação que o entendimento pequeno comparado com o entendimento da visão que é bem amplo. Yeah, you see, so this is why. Well, this is why he says this vision, this understanding of Vyavasthit grows in our Mahatmas. It grows in our Mahatmas. You see. Ele está dizendo que essa compreensão do Vyavasthit ele cresce nos Mahatmas. So in four matters. Four matters, or you'll say Vyavasthit. It is, he doesn't get upset, Então nas quatro questões ele falou, a pessoa não se aborrece. But the critical time is the fifth time when somebody says something to Denise which she doesn't like, and at that time. Mas na quinta vez se alguma pessoa fala alguma coisa para Denise, é naquela vez. And Dada Shri describes that initially Denise is a little disturbed. But inicialmente o Dada Shri diz que Denise está um pouco assim perturbada inicialmente. But because of Amapura. Mas por causa dessa alma pura de Denise. Because of that, you will immediately understand that it is Vyavasthit. It is. Imediatamente Denise entende que é Vyavasthit. So the science is beautifully described in the first paragraph here, you see. Então ele diz que essa ciência é lindamente descrita no primeiro parágrafo lido. And also there is another interesting aspect to it, which is, you see, when the whole world is treating you very nicely, if everybody is saying, hello, Maria, how are you? Hello, Eduardo, you are such a wonderful gentleman. Hello, Alcinira, you're so helpful. Então quando há uma coisa interessante acontecendo que parece que o mundo está totalmente do seu ventando para você, eu te dizendo, você está fazendo uma coisa tão boa, você é tão ótimo, tão capaz, o mundo está. Then you're not tested about your understanding of Vyavasthita. Então você não está passando pelo teste da sua compreensão do Vyavasthita, que está tudo bem para você, o mundo está a seu favor. It's only when somebody says, Eduardo, you're stupid. Where did you get these ideas from? Yeah. Simplesmente, somente quando alguém diz assim para o Eduardo. Eduardo, que estupidez é essa? Você é estúpido. Yeah. That's when you get the opportunity to rise in the energy of who you really are, you see. Aí vem a oportunidade para você subir
de ver de quem realmente é você, a alma pura. And so then, really, this is one of those very rare sciences of liberation. Então essa é realmente uma ciência rara de para a pessoa se libertar. The circumvignan, where we have the win-win situation. In America, we call it the win-win situation. Both e eu, através do Akram Vignan, e nos Estados Unidos há essa expressão, ganho, você está sempre ganhando. It's a win-win situation. Win-win situation, você está sempre ganhando. You win also, you feel good when people compliment you and say nice things about you and you feel good. Você se sente bem quando as pessoas dizem coisas boas a você e você se sente... But you win twice. You win. Mas você, com esse conhecimento, você ganha duas vezes. You win much more. Você ganha muito mais. When people around you make it difficult for you or obstruct you or insult you or... Você ganha muito mais quando a pessoa que está insultando você e você realmente entende que isso é a Vyavasthit e você vê a alma pura. Yeah. So can you imagine? There is no other science of liberation where no matter what you do, you're okay. Então não há nenhuma outra ciência para de libertação. Não importa o que acontece, você está... Yeah, if the life evidences are good, we have no complaints and Dadashri does not tell you to run away from them. So, what was the first phrase I missed? Evidences of life, you know, a life is good. Se as evidências da vida, o que acontece na vida. Yeah, if they're good, yeah, enjoy them. Se essas evidências são boas, desfruta essas evidências. Enjoy them, but do not become an enjoyer of those evidences. Desfrute, mas não se torne um desfrutador das evidências. Yeah, do not become an enjoyer. In other words, know who is enjoying them. Know that Denise or Eduardo is enjoying them. Saiba quem está experimentando esse desfrute, Denise, Eduardo. Então você pode separar essa pessoa que está desfrutando da sua realidade primária, que é a alma pura. If you get into the practice of the awareness of who is enjoying the pleasures, se você inicia essa prática ou fica consciente dessa prática de quem está experimentando, quem está essa consciência de experimentar o prazer, then it will be easy for you to also know who is suffering the pain, you see, you will be separate. Se você está conhecendo essa realidade, você vai também saber a origem do que está sofrendo. So, you know, proceeding with the some more stuff here, is Dadashri has said, he says that if you understand. If we all understand the Vyavasthit as we are meant to understand, then there will be no trace, not even an iota, not even the slightest evidence of raga, dvesha, or what we call anger, pride, deceit, greed, you see. Então, se a pessoa entender realmente o que o Vyavasthit é, você não as realidades dos cachais, que são apego, ódio, ganância, manipulação, orgulho, não existiriam. Now, we have said that for Mahatmas, they do not have rag dvesh. Mahatmas do not have this rag dvesh. You have heard that, all of you, have you not? Mahatma. Ele diz, os Mahatmas não têm, qual é essa palavra, this word, rag, this rag? Attachment. Apego. Mahatmas não têm esse rag, que é o apego. Yeah. So, anger and pride are part of abhorrence, you see, is equal to abhorrence. A raiva e o orgulho é parte do apego e da aversão.
is a parte do abhorrence. Abhorrence é a aversão. Yeah. A raiva e o orgulho são parte da aversão. Now, when we have all heard that Mahatmas do not have this, you see? Nós todos ouvimos que os Mahatmas não têm isso, certo? Indeed, we are separated from the one who used to have them. Na realidade, nós somos separados daquele que realmente tinha isso. Now, understanding Vyavasthit. Entendendo Vyavasthit. Understanding Vyavasthit, you will know when Denise or Claudia enters into a deceit reaction or a pride reaction because of the unfolding karma effect, you see. Então, entendendo Vyavasthit, a gente pode saber quando Denise ou Claudia entram a esses parâmetros de It will happen to Denise or Claudia or Tony. You see, this reaction will happen. Essa reação vai acontecer com Tony, com Claudia, Denise. Yeah, but eu decido que but understanding this reaction through deceit, correct, Judah? Yeah, you see, you get angry or upset. Yeah. Você fica com raiva, você fica aborrecido. You see, it happens, but é uma reação. Isso acontece. But gnan, this knowledge. Porém, o gnan, esse conhecimento, keeps you in the exact awareness that it is happening to Denise or to Claudia. It is então, esse mantém você, te dá essa ideia que está acontecendo com Denise, com Claudia. And there is no way that you can enter into that reaction. When então não há de maneira nenhuma você vai entrar nessa reação. It's impossible because you can either know it or you can suffer it. You cannot have both. Você não, either, ou você sabe, tem esse conhecimento, ou você sofre. Now, é impossível ter os dois. Não. In fact, both are happening. You are the knower, you know it, and the sufferer is going through her account, and that's the end of it. Can you repeat, please, Judah? So both are happening. You os dois estão acontecendo. You as the Amapura are knowing that Denise got angry. Você como alma pura sabe que Denise ficou aborrecida ou teve raiva. And then the anger of Denise will come to an end, you see? Então essa raiva da Denise vai chegar a um fim. And that is Vyavasthit. Isso é Vyavasthit. You see? To feel that it happened to me is the error, is the problem. Essa ideia que isso está acontecendo comigo é o problema. You see, a raiz do problema é a falta. To feel, oh, I did it. It happened through me. Você diz, eu sinto isso aconteceu comigo. So understand this sentence that if you understand Vyavasthit, you cannot have any rag dvesh. There will be no rag dvesh, will not happen to you. You see? Você entendendo Vyavasthit, esse ragish não vai acontecer com você. Can you translate the ragish? What's rag and dvesh means, sorry, attachment abhorrence. Okay. Você não vai ter nenhum apego em nenhuma versão se você compreender o Vyavasthit. Yeah, I'm sorry because I tend to use. No, it's okay, Chuda. Yeah, if you understand Vyavasthit, then the fundamental bombs. Okay, there are two bombs. You see, one is the bomb of rag, and the other bomb is the bomb of dvesh. You see. You said the word bomb?
bomb, like, you know, like, you know, what you drop, a bomb. Okay, ele falou que há duas bombas. Yeah. Two bombs. One is a very pleasant bomb, you see? Uma bomba é prazerosa. And the other one creates immediate pain, but ultimately... E a outra bomba cria dor imediata. Yeah. You... They... Those bombs, okay, were dropped in the last life. Essas bombas foram jogadas na vida passada. Sua vida passada. And as they exploded, they created these reactions of anger, pride, deceit, greed, you see? Então, quando essas bombas explodiram, quer dizer, a bomba dupla. Ele está falando com relação ao apego e à aversão, as duas bombas. Okay, então, essa bomba, quando elas explodem, elas vão causar o impacto que elas vão causar, exatamente os cachais. And que é a manipulação, que é a raiva, que é a ganância, and a aversão. By believing in the last life that it was happening to me, e você acreditando que na vida passada aconteceu comigo, I'm doing it, she's doing it, they're doing it. We created a new karma that is again opening up in front of us this time, you see? Então você diz, você conclui, eu estou fazendo, ele está fazendo, ela está fazendo. Então com isso, com essa ideia, você está criando nova karma. And they come in front of us as files, you see? Ele vem na frente nossa como uns arquivos. A file of it. Of now the bombs are of all different intensities. They may be very mild to very explosive, you see? Essas bombas têm intensidades diferentes. Pode ser uma intensidade muito mínima, mediana, ou que explodem verdadeiramente de explosão grande. But now, with this knowledge of our Gnani Purush Dada Shri, in which we are established perfectly. Okay, então, com esse ensino do Gnani Purush que nós estamos estabelecidos, in that perfect establishment, there can never be further entry into that bomb, you see? Então, com esse ensino, não vai haver mais entrada nenhuma nessas bombas. No further bombs can be thrown. You see, não outras bombas podem ser jogadas. No new bombs are being manufactured or thrown, you see? Não há fabricação de nenhuma bombas novas. And therefore, entretanto, então, the only thing that is left for all of us to do is either Agna 3 or Agna 4, you see? Então, o que é deixado para a gente fazer? O que nós temos que fazer? Agna 3, Agna 4. Agna 3 says, well, even if it's a very explosive bomb, he is not throwing it. The other person is not throwing it. He is not to do it. Então, mesmo que seja uma bomba de um poder alto explodido, a Agna 3, que é o mundo, é governado por... He is not throwing the bomb. Vyavasthita is throwing the bomb. Ele não está jogando a bomba. A evidência científica circunstanciais que é o Vyavasthita está jogando a bomba. And if it comes and interferes with you in your daily life, ele se está interferindo, vem interferir com você. If it's trying to interfere with your machinery, then it is called a file, and for that you need to be in Agna 4, you see? Então, se esta bomba está envolvendo com a sua maquinária, você necessita ir para Agna 4. And, you know, Seria um arquivo. Você considera isso um arquivo? There's much more to it. In the second paragraph, we'll continue here after the break, which is very beautiful because Dada Shri really goes into the details of how to approach this bomb that exploded in front of you. You see? Então, ele diz, depois que a gente tiver esse intervalo, vai ser interessante no segundo parágrafo que o Dada Shri diz como a gente lidar com essa bomba. So we take a 5-minute break, we come back, we will take we will begin with the experiences of our dear Tony from India. He's the only one who was in India, right? I think he was the only one who was in India. And then we will take the questions and take this further, huh?
Então, ele está dizendo que a gente vai fazer 5 minutos de intervalo e depois ele pediu que eu falasse um pouquinho da minha experiência na Índia e depois ele vai responder as questões que tiverem. Ok, Jai Satchidananda. You can talk to each other by unmuting your phones. Unmuting. Jai Satchidananda. Jai Satchidananda. Thank you, Tony. Tony, we'll be back with you. Consciência do Eterno é bem-aventurança, Jai Satchidananda. E ele também falou, né, Tony, que nós podemos conversar entre nós, só tirar o mute do nosso... Ele está dizendo para você tirar o do botão do mudo, para você botar no verdinho. Tirar o mudo para a gente poder conversar. Quem quiser conversar, trocar ideias. Está no mudo? Você não está me ouvindo? Não, tem esse botãozinho da esquerda, se você botar... Você não está no mute, não. É, você não está, não. Você está livre. Todo mundo está. Todo mundo está. Estou livre. Oi, Alcenira. Alcenira. Você está no mudo? Alcenira. Oi, Maria Cristina. Oi, Cláudia. Oi. Eduardo. Oi, Alcenira. Oi. O Geraldo está aí, ó. Eu vi aqui. Ótimo. Bom dia. Cadê o Duran? Não estou vendo o Duran, Marlene. Duran põe no iPhone, né? Oi. Como foi, Tony, lá na Índia? Ah, foi. Agora mesmo, antes de você perguntar, estava pensando o que eu vou dizer, porque a gente traduzir experiências em palavras, né? Foi incrível. Uma experiência que eu nunca pensei que eu fosse ter essa graça de poder pisar numa terra tão sagrada, tão magnífica, de um povo tão muito aprendizado. Eu tô contente que eu não perdi essa oportunidade. Mas ela veio na hora. Foi como um bom presente de Papai Noel, né? Legal. Foi muito legal. Também, né? A nossa união com os brasileiros, né? E não só os brasileiros, mas como os estrangeiros que estavam lá, né? Os alemães, o Uwe, pessoas de países diferentes da Europa, e também a quantidade de gente que tinha lá no um verdadeiro galpão enorme. Eu acredito que tinha mais de 8 mil pessoas. E a simplicidade do povo da Índia é incrível. E a cidade Simandir, eu olhei os retratos antes um pouco mais. Sinceramente, você indo lá e vendo é incrível, é muito bonito, e o templo, a comida também muito boa, e a experiência de ver o Puja Shri, né? O contato com ele e o Parayan, o satsang. A gente tinha 10:30 da manhã, quase todo dia, a gente tinha quase 2 horas sentado, fazendo perguntas para as pessoas que realmente
dedicaram, estão dedicando a vida deles a essa ciência, né? Os Aptaputras, né? Eles são de uma pureza assim, de alma que você sente na sua frente. Muito. E a maneira que eles trataram todos nós, né? De cuidado, aonde a gente estava e o que precisava, sempre muito atentos, com muito carinho, sempre, sabe, muita, um respeito assim, muito sublime. Muito bom, sabe? Eu não posso deixar de dizer, não perca a oportunidade, sim. Se houver a oportunidade de vocês irem à Índia, não percam, porque com certeza eu acredito que mudou a minha vida já. Eu já sinto que já as células do meu corpo já mudaram. Estou mais contente. Com certeza. Tony, me chamou muita atenção quando eu tive em Gurupurnima, é que você lá teve, lá eram uns 3 mil, 4 mil pessoas, eu ouvi falar que vocês estavam com 12 mil, é que não tem tumulto. Não. Aí eu sou habituada a lidar com pequenos grupos, às vezes 50, 100 pessoas, toda aquela gritaria, aquele tumulto. É. O que mais me impressionou é como os indianos são reverentes e silenciosos. Não. A gente estava naquele mundo de gente, você não via um tumulto, né? Uma pessoa falando bem alto, nada. Não, e não vê ninguém reclamando, e não vê ninguém ranzinza. E também essa espiritualidade se estende. A maneira que eles dirigem as motocicletas, lambretas na rua, porque foram 3 semanas e eles parecem umas formiguinhas, né? Sabe qual é que a formiga se encontra assim? Parece que eles vão bater de cabeça, mas não se batem, entendeu? Aquilo ali existe. Eu acho que há alguma mágica ali que não foi ainda revelada, porque 3 semanas na Índia observando eles com a buzina buzinando. Aqueles carrinhos de 3 rodas, tac, tac, com as motocicletas, e não tem guarda e não tem sinal. Você vai entrar para a direita, o cara vai entrar para a esquerda, e os dois vêm juntos e não se chocam. Eu vi um vídeo. Quem foi que fez aquele vídeo? Acho que foi a Adriana que fez o vídeo. Foi muito, muito legal. Sentimos a sua falta lá, Marluce. Eu gostaria de ter ido. Sim, a viagem, como é que foi? São 10 ou 12 horas de voo, você dentro do avião. Quanto tempo é dentro do avião? A volta, eu pude dizer com precisão, 15 horas. Isso. 15 horas de Dubai até Orlando. Mas, no dia anterior, eu levantei às 8 da manhã, fiz a rotina normal, depois nós saímos às 4 horas para fazer um Gnanvidi em outra cidade. O Gnanvidi só começou às 8 da noite. E nós saímos de lá direto para o aeroporto. Chegamos no aeroporto 30h30 para pegar um voo de 4 horas da manhã. E aí foi. Foi muito... mas a gente esquece do... Nós esquecemos do... Nessas obstruções, né? Às vezes as obstruções vêm, né? A gente vai aprendendo, né? Que quando você tiver um apuro, alguma dificuldade, você peça ao Dada a energia dele para te iluminar, para te dar guia para você. Olha, isso é uma maravilha, sabe? Porque ele responde. Eunice mesmo testemunhou vezes que ela ficou em situações que ela viu a Niruma aparecer para ela.
E não é, isso não é, eu posso dizer que, né, você pedindo na hora certa para uma missão, certo, que você está ajudando, fazendo benefício, sem dúvida alguma você vai ter guia, vai ter, você está protegido, totalmente. Muito bom. Deve ser impressionante, um Gnanvidi recitando... Nossa, mãe. Eu sou alma pura, é Ruxo Dato Machu. É, é. 12 mil pessoas, eu vi um... Nossa, mãe. É. É, na realidade, nós fizemos participamos do Parayan, depois nós participamos do primeiro Gnanvidi, que foi lá em Ahmedabad, né, em Simandar City, e depois, na quarta-feira, nós saímos para outra cidade, quase 1h45, 800 pessoas tomaram o Gnanvidi. Lá tava, devia ter, sinceramente, quase 2 mil pessoas à noite. Parecia um campo de futebol aberto, assim, sabe? E uma beleza, sabe? Parecia que eu estava escutando, as palavras eram diferentes no Gnanvidi. Eram as mesmas, mas tão forte. Várias pessoas tiveram a mesma impressão. A Eunice, a Adriana, a energia espiritual, aquela energia que vem com as palavras e ouvindo o Puja Shri falando, né? Aquela coisa penetra em você de uma maneira tão, tão sublime. Nossa, mãe, que beleza. Muito bom. E o Parayan foi lá em Simandar City. Foi, Parayan foi lindo. Foi. Parayan é a cerimônia com as imagens de Simandar Swami, né? É, e depois ela tem, né, o banho e o Puja Shri dá a vida, né? Conecta, estabelece a vida do Lorde Swami. Simandar, né? Swami aqui, o ser celestial, né? E aí depois também tem tem dias que tem o arte, né? Aquela cerimônia, né? E também no dia 31 foi lindo. Nós passamos o ano novo com o Puja Shri, veio, falou e depois dançamos Gaba. Ah, Garba. É, Garba. É. Gardanção aqui é muito, muito lindo. Eu entrei no bloco do Garba. Comecei a... É uma dança muito gostosa, né? E você vê que aquelas... A gente não entende as palavras, mas você sente a emoção, né? A energia, né? Muito bonito. Garba diz que você queima metade dos caras dançando a Garba. É, isso aí, é, Marlúcia. É verdade, é verdade. Então, vamos nos preparar agora para o evento aí no Brasil, né? Vamos levar. Já definiram qual vai ser a cidade? Não, ainda não está, não. Ainda não. Não, ainda não. Eunice está se dedicando, fazendo um trabalho incrível. Mas ainda está indefinida Atibaia e Distrito Federal? Por aí vai. Eu acho que a gente põe atenção, né? E eu acho que com essa energia... Essa energia grande que está surgindo, eu acredito que vai dar tudo certo e vai ser um sucesso geral, sabe? Quer tomar um banho? Para tirar o suor? Uhum. Tem. É. E Bia, você, Bia, tá gravada aí. Ninguém está vendo ela. Ela não fala. Diga aí, Bia, como vai você? Está aí muito linda. Fala aí para a gente ouvir. Tira esse tracinho aí do seu microfone, que é o que a gente quer agora.
Tira aí, aí, então. Dá um toquezinho aí nesse vermelho que ele vira verde. Ok, Jai Satchidanand. Jai Satchidanand. Thank you, Tony. We have planned that all the people, all the Mahatmas who come from Brazil, who come back from Simandou City, they would, you know, progressively, one by one, share these experiences so that we can take out these clips for our Brazilian website, you see. E o Shuda fala que espera que os Mahatmas do Brasil vão à Índia e ele falou que esses testemunhos vai pro website, né, do Brasil, in Brazil, right, Shuda? Yeah, there's a Brazilian website, as you know, and yeah. You just shared. We will pull that out and post it there so that other Brazilians can understand what is going on. Yeah. Então a ideia é dessas testemunhas, né, para que vá pro website do Brasil para que outras pessoas possam ter uma referência, né, da experiência da Índia. Yeah. Because you carry with you your experiences and you're sharing them, you know? É que você, a gente anda com as experiências e a gente divide a experiência com as pessoas. Yeah, and then, of course, there is the real experience that we've been talking about since the satsang began. Então, ele diz que as experiências reais que nós temos falado desde o início desse satsang. Yeah, so there are two levels of satsangs that are happening, the relative and the real, you see. Então ele diz que há dois níveis de satsang que está acontecendo, no nível relativo e o nível real. And the relative require you to go there, but you know, they ultimately bring you to a greater understanding of the accounts that bring you to the real, you see. Então ele diz que o relativo é essa parte, né, que faz você se locomover de um país seu para ir até a Índia. E nesse processo, através do relativo, você consegue chegar ao real. And these initial delegations that go to India, they are very important because they carry with them this role of sharing with their people, you see. Essas delegações que realmente vão à Índia, eles têm a responsabilidade de dividir o que acontece com o povo, né? And those who don't go also are doing a very beautiful job in other ways by sharing the words of Dada, by translating them. You see, so there's so many different limits that are arising. You see, limits. Ele diz que também os outros que não foram, que são também reconhecidos pela contribuição através do contato com o material de Dada, ou contribuindo de alguma maneira, todos vocês estão contribuindo de uma maneira ou de outra. Ok, so we now shall, are we sharing the translations now? Is Elena going to do, or who is going to do the translation, the next part? Let me see, I don't see Elena, I don't know if she's on break. No. Okay. Elena. Are you there, Elena? Yeah, Denise, do you want to do it, Denise? Oh. Denise? Denise there? She was here a while ago. I saw her. Yeah, she was here. Oh, yeah. I can do it then. Mm-hmm. I was going to share with her, but I don't see her. Okay, whatever. So let us continue. Então vamos continuar? Now, in the explanation of this, further explanations, this is very important. We talked about a bomb, you see? Okay, essa foi a explicação muito importante. Nós estamos falando sobre a Mr. Word, a last word. The last words were the same paragraph that Tony read, you know? The second paragraph. É, o segundo parágrafo que o Tony leu. And, you know, before that, we were just, before the break, we were talking about these bombs. You see, this bomb is, the other talks about a bullet here, you see? É, e antes disso, nós estamos falando dessa bomba, que o Dada falou dessas bombas que nós estamos falando. When somebody insults you in front of 15 people, you know, it's a bullet. É, quando alguém insulta você na frente de 15 pessoas, é uma bomba que ele joga em você.
It feels like a bullet. It feels like you've just been hit. You see? É, parece que você recebeu uma bala. It stops you cold on your tracks. E aí, ó. You think life is smooth until something hits you, you see? É, quando você tá vindo, é como uma coisa bate você, então para na sua caminhada, essa batida. And that is when Dadashri says, you might not be initially be able to say, see that it is Vyavasthit. É, então o Dada nos diz que inicialmente talvez você não possa ver que aquilo é Vyavasthit. But if you enter into, if you use the light that is you are the light. Então se você usa essa luz que você é a luz, in the light you'll be able to see everything and you'll get the answers of how did this bullet hit you? How? In what precise manner did it hit you? E aí você pode ver qual é preciso, como foi que essa bala... Where did it come from? De onde que ele veio? Who shot it? Who is really quem shooting? Quem jogou essa bomba em cima de você? Who dropped the bomb, you see? Quem jogou a bomba, que você vê? But most importantly, what has happened? Mas a coisa mais importante é o que que aconteceu? What has happened? O que que realmente aconteceu? In the process of seeing what has happened. No processo que você está vendo o que aconteceu? In the process of seeing, the ego will go away because the ego is the one who says, I am hit. But in the process, the ego dissolves, you see? É com esse processo de você ver o seu ego se dissolve. The ego will say, oh, I'm hit. She hit me or he said this thing to me. But in the process of the seeing, that complainer is not there. Yeah. O ego é que reclama, diz, ah, ela jogou a bomba em mim, foi ela que fez. Mas nesse processo que você está vendo, então o ego vai embora. And that is what is called what has happened. Isso que se fala, o que que aconteceu? It is already a result. It is not an ongoing thing. It's happened. It's already happened. É um resultado, que é uma coisa que já aconteceu, não está mais acontecendo. And then you can look at it and say, who got the bullet? Who got hurt? E aí nesse processo você fala, quem que recebeu essa bomba? And then you can say, who am I? Aí você pode dizer, quem sou eu? Now, the entire vision begins to become clear. You see, the light is now fallen on this terrible event that has happened. Just aí a sua luz está acontecendo, mostrando nesse evento, essa coisa que aconteceu terrível. Aí você começa a ver. And slowly the adjectives will vanish, the opinions will vanish, you see. You will... E aí as suas opiniões vão embora. Yeah, you will understand. Now you will begin to understand. Agora você vai começar a entender. Scientific circumstantial evidences. Aí você vai começar a entender o que é a evidência científica circunstanciais. To understand scientific circumstantial evidences requires that you see those evidences. É, você tem que ver essas evidências para você ver o que é a evidência científica circunstancial. You just can't come home and tell your wife or your husband or your pick up the phone and tell your friend he did this to me and she did this to me. You cannot say that. You cannot. É, você não pode dizer, mas chegar em casa e dizer para sua esposa ou seu marido, aquela pessoa fez isso comigo, ou você pegar o telefone e chamar outra pessoa e dizer, aquela pessoa fez isso comigo. Yeah, the old habits might make you do that initially, but inside, immediately, there'll be a knock. The knock of Vyavasthit, you see. Então, inicialmente, você pode fazer isso, mas dentro de você vai bater na porta, o seu Vyavasthit vai bater na porta. The most fundamental thing in any negative thing that happens to you in life. E as coisas mais fundamentais de uma coisa ruim que aconteceu para você na sua vida. Is the application of the flawless vision. You see, this vision that is flawless, you see? É, o que acontece é que essa visão que não tem nenhuma culpa, ninguém tem culpa disso. Now, the vision of the alma pura is absolute. É, a visão da alma pura é absoluta. But the flawless vision,
Mas a visão que não tem, não existe a culpa aí? Is what arises upon understanding all of these factors that we just discussed. E o que é que acontece em todos esses fatos que nós acabamos de discutir? É isso que acontece. How did this happen? Who did this happen to? Who am I? You see? Quem sou eu? Para quem aconteceu isso? Quem que fez isso? What has happened? You o que, que aconteceu? Who is suffering? Who is suffering? Está sofrendo com isso? You see, it just all comes just there, and upon seeing that the sufferer, vanishes. É aquele conceito que você tem que você é o sofredor, aquilo vai embora, aquilo se dissolve totalmente. Espera, deixa eu essa roupa. Yeah. I closed the door because I can hear some noise from the room, so okay. I didn't want to interfere. I'm sorry. Okay, that's fine. The sufferer vanishes because... O sofredor vai embora, por quê? The sufferer vanishes because where there is light, there is no suffering. É, porque onde existe a luz, não existe o sofrimento. It is the lack of light that makes the sufferer continue to complain, he did it, she did it, you know, they are doing it, you see. É a falta da luz que o sofredor diz, ele que fez isso comigo, isso aconteceu comigo. And ultimately, no matter how bad the suffering, everybody goes to bed. E não importa que o que aconteça com o sofredor, todo mundo vai para a cama. Everybody in São Paulo or in Orlando at 2 o'clock in the morning or asleep, you see, no matter how bad the suffering. Então não importa qual o sofrimento, mas às 2 horas da manhã, todo mundo, ou no Rio, ou em São Paulo, ou em Orlando, está dormindo. Yeah, really, there is no suffering. Não existe o sofredor. There is only the lack of light, really. O que acontece é a falta da luz, é isso que realmente acontece. And what beautiful light our Gnani Purush Dadashi is giving to us today. E que linda luz que o Gnani Purush nos deu hoje. If you and I, during this week that goes on, are aware of any suffering. E se algum de nós, durante a semana, tivermos uma noção de alguma coisa que está fazendo a gente sofrer. Then print out the second half, the second part of today's paragraph in big letters and stick it somewhere on your refrigerator or in your living room or wherever and just kind of go into these questions, you see. Então você imprima isso que nós estamos lendo hoje, bota na sua geladeira bem grande para você ver que realmente não existe um sofredor. And you see again, Dada will be there to remove your suffering. E aí você vai ver que o Dada vai estar lá para remover o seu sofrimento. Yeah, you see, and with each one of those applications, you see, todas essas aplicações, you will become with each one of those applications, you will become vita means. Você vai se tornar vita. Means without. Ele vai escrever. Without. Vita means without. Sem. Vita quer dizer sem. And vita rag means without attachment or abhorrence. E vita rag quer dizer sem a aversão ou apego. Yeah, abhorrence. And if you want to see the vita rag, here he is. This is a vita rag. Se você quer ver um Vitarag, é isto aqui. Isso é um Vitarag. You see him carefully, he looks so blissful and his hands are folded now. He doesn't need to do anything, does he? É, você vê, ele tá tão tranquilo, a mão dele tá assim, e ele não tem que fazer nada, você tá vendo? And there are no stains on him, you see? Não tem nenhuma mancha nele, tá vendo? No stains. What stains? What stains? You know, no... O que é suja? No stains of memory. Yes, stains is memory, you said? Yeah, stains of memory. Ah, é a marcas das memórias. Stains of memory. What memory? Que stains memórias? Memory of the right and the wrong, the good and the bad. É o bom e o ruim, o certo ou errado. Memory of the doer. A memória do fazedor. Something that I did it, she did it, they did it. Eu fiz isso, ele fez isso.
none of that memory of the non-self. There is no evidence of the non-self, you see. É, não há a evidência do não-ser. That is called understanding vyavasthit. That is how it is. That is how it is. É assim que é o entendimento do vyavasthit. So, you see, we understand vyavasthit in satsang, by satsang, by satsang. One satsang after the other, after the other. A gente entende o vyavasthit pra gente, quando a gente vem assistir a satsang uma depois da outra. Then, as we apply these keys of Gnani Purush Dadashri that he has given us, you see? E quando a gente aplica isso que o Gnani Purush nos deu, then even when we are not in satsang, we will get into the practice of seeing vyavasthit, you see? Seeing. Mesmo quando a gente está fora do satsang, a gente vai entrar numa, a gente vai ficar praticando a você ver isto. And every time you see vyavasthit, every time you see vyavasthit, cada vez que você vê o vyavasthit, your internal satsang is happening, you see? Aí está acontecendo a sua satsanga interna. And so the process of becoming a vitrag has begun for all of us. E o processo de se tornar vitrag começa para todos nós. It has begun for all of us. And it begins in so many different ways. E começa in mātmas, in different groups, you see. Em grupos diferentes. It begins in different ways. We are doing it in this way, in this satsang. Some other group of mātmas are doing it, or it is happening for them in another way, you see. But they're all becoming vitrag. E todos os mātmas estão se tornando vitrags. Nós, no nosso satsang, fazendo desse jeito, e outros mahatas em outro satsang, fazendo de outro jeito. Becoming vitrag means to become ready for a state whereby you will not have to return to this world of ours anymore, you see. É, evitando, se tornando vitarag, é que a gente não tem que voltar para esse mundo que a gente está agora. Now, I hope everybody understands that, but if they don't, they can ask any questions. Let's see if there are any questions. If there are, que todo mundo entendeu. Se alguém não entendeu, que faça alguma pergunta. Tem alguma pergunta? Alguém tem alguma questão? Pergunta? Okay, so if you have questions, you can just raise your hand or say something. Se você tiver alguma pergunta, abana sua mão assim para a gente saber. I'm going to go to Geraldo. You know why? Because I want to speak to him and you speak. Eu vou falar com o Geraldo, eu quero falar com ele. Geraldo, do you understand a little bit of what we are saying? Geraldo, você entendeu um pouco o que nós conversamos hoje? Entendi muita coisa. Yeah, understood many things. Fantastic. I know. It's very good. This is his first satsang, you see? Beleza, esse é o seu primeiro satsang, você já está entendendo. Eu quero agradecer esse espaço aberto para mim. I want to thank you the space that you opened for me. E eu gostei. And I like it. You know, this is the thing. If you like the words of the Gnani Purush, you are already in. É, quer dizer, se você gosta das palavras do Gnani Purush, você já está dentro. Você já é um de nós. You see, you might think that you came here in the satsang, but it is really the unfolding of tremendous merit karma, good karma, that is bringing. Só o fato de você vir aqui o satsang, você já começar a desdobrar muitos karmas de mérito para você. Yeah, even to hear a sentence of the Gnani Purush requires tremendous merit karma, you see. É, quando você escuta as mensagens do Gnani Purush, acontece para você um karma de mérito. Karma? Karma de mérito. Karma, good karma. É um karma bom para você. Obrigado. Thank you. Yeah. It's a little slowly. So that's all. We will, if you're, you know, more and more you will understand, we welcome you again, you know. Você vai aprender mais e mais. Nós bem-vindos. Você é bem-vindo ao nosso grupo. Okay, so let me see the chats. I think there are some mostly translations.
Ele está olhando o chat para ver, não parece que tem mais tradução, mas não tem nenhuma pergunta. There is a Maria U.S. Who is Maria U.S.? Oh, Shudat Mahabhagwan. Yeah, that is, let's just get her in here. Okay, Alguém que está entrando agora. Is Maria Gosmau, right? Ocelli, Maria Ocelli, yeah? Hey, Shudat Mahabhagwan, let's see, say hi to everyone. Diz alô para todo mundo, Maria. For those of you who do not know, Maria was a big name for Shuddha and Eunice in Recife and in Natal. E a Maria, quem não conhece a Maria, ela nos ajudou muito em Natal e em Recife. Maria, Jai Satchidananda, and she is also here translating some evidences she has written here. I think she is translating only. Do you have any questions, Maria? Você tem alguma pergunta, Maria? It's okay. For me, it's okay. I'm trying to help here. So that's wonderful because, you know, I want to share with you something here. Yeah. Quero compartilhar com você alguma coisa. Muito bom que ela está fazendo tradução. I used to do what you are what you've just done many years ago in the telesatsangs of our Gnani Deepak Pai. He used to be in telesatsang. É, antigamente o Deepak Bhai entrava nas satsangs de televisão e eu fazia o trabalho que você está fazendo. And whatever he would speak in Gujarati, I would immediately write it down in English and then post it. É, e qualquer coisa que ele falava em Gujarati, eu escrevia em inglês e colocava no chat. So it is a very beautiful way of keeping our chit focused. With the Gnani, you see? Para a gente manter o nosso chit focalizado no Gnani. Yeah, you know, you might, even just the notes that you make, it kind of is your evidence of lifting up the words of the Gnani, you see? E você vê qualquer coisa que você coloca no chat é uma evidência da sua, você está levando essas palavras para todo mundo. So, it only. Not only it goes directly through the listening mechanism, but now your writing faculty and your total body is immersed in this whole process, you see. E não é só você tá escutando, mas quando você escreve, todo o seu corpo tá envolvido nesse processo. And it's very helpful. It's very helpful, and thank you. That's just a simple observation here. É uma só observação simples que eu estou fazendo, mas isso que você está fazendo ajuda muito e obrigada pela sua colaboração conosco. Okay, so if there are no questions, we will continue reading more, huh? Se não tem nenhuma pergunta, nós vamos continuar lendo mais. Okay, so shall we go to the next heading? So next heading. Então vamos continuar no próximo cabeçalho. And the next heading has got the heading of Become Vitarag and be on your way to Moksha. Então, o próximo cabeçalho é torne-se Vitarag e esteja a caminho para Moksha. Okay, so this whole life has to be spent not experiencing, but suffering is the correct word. Suffering the fruits of karma, not o karma, but karma. Caused or created in the last life. And if one does rag dvesh, which is attachment abhorrence, then new karma are created or bound. If one does not do rag dvesh or attachment abhorrence, then there is nothing. You see, this is a fundamental principle of Akram Vignan. You see? Mm-hmm. Go on, I let you do that now. Então, toda esta vida tem que ser gasta, não a palavra experimentando, mas ele diz sofrendo os frutos de o karma, do karma, ele corrigiu, do karma, causada na última vida. E se alguém faz rag, dva, dvav, apego, aversão, em seguida, novos karmas são vinculados, são criados. Se a pessoa não tiver apego, aversão, então não haverá nada. And there is no problem with karma.
karma will happen as long as this body exists, for sure. Okay? There is no, the problem is with the attachment or the abhorrence. The Vitaragas tell us, what do they tell us? They tell us only one thing, become Vitarag. See? Vitarag tell us, become Vitarag, that's all. So become Vitarag. Mm-hmm. Não há nenhum problema com o karma. O karma irá acontecer enquanto existir este corpo, com certeza. O problema é com o apego e aversão. Os Vitaragas nos dizem, torne-se Vitaragas. E ele mostrou a imagem. From birth till death, this entire body is a mandatory effect. Only the attachment or the abhorrence that happen inside creates, binds the new account for next life. That is why the Vitaragas, the fully enlightened ones, tell us to become Vitarag and go to moksha. Go to moksha. Hmm? Okay. I think there was, we're missing one paragraph. So can I read whatever activities in this life? Did you read that? Oh yeah, sorry. Yeah, thank you. Whatever activity you do in this life, in that the activity has no value. Kriya. Activity is called kriya. Whatever activity you do in this life, in that the activity has no value, but only when attachment or abhorrence happens within it, associated with it, then new karma is bound. You are not liable if attachment or abhorrence do not happen or occur. Hmm? Okay. Because read the next two again. Next two. Qualquer atividade que você faz nessa vida, essa atividade não conta. Apenas quando o apego e aversão acontece com ela e um novo karma é vinculado. Vocês não são responsabilizados se apego ou aversão não ocorre. Do nascimento até a morte, este corpo inteiro é um efeito obrigatório. Apenas o apego e a aversão que acontece por dentro se vinculam à nova conta. É por isso que os Vitaragas, aqueles totalmente esclarecidos, dizem-nos para não nos tornarmos Vitaragas e ir para Moksha. Uh-huh. When someone insults me, says Dada Shri, I know that he is insulting Ambalal Patel, A.M. Patel. He is insulting this non-self complex. He cannot know the Amapura, the self. He cannot understand the self. And therefore, we, the Gnani and the Absolute One, do not acknowledge it. It does not affect us. We remain Vitarag. We remain Vitarag. I do not have any attachment or abhorrence towards him. And so, in one or two lifetimes for you all, everything will come to an end. It will exhaust. It will come to an end. Uhum. Quando alguém nos insulta e diz o Dada Shri, eu sei que ele está insultando Ambalal Patel. Ele está insultando este complexo não ser, Pugnal. Ele não pode conhecer o ser. Ele não pode compreender o ser. E, portanto, nós, o absoluto, não tornamos conhecimento disto. Ele não nos afeta. Nós permanecemos Vitaraga. Eu não tenho nenhum apego à aversão em relação a ele. E assim, em uma ou duas vidas, tudo vai se esgotar. Now, in our science, now we're going to stop there because we want, it's a long one. So, in our science, this thing about going to moksha, you know, you'll hear a lot about go to moksha. Tá. What is going então, to moksha mean? Yes, tá. Então, nós vamos parar aqui porque é muito longo o outro. Então, ele vai dizer que a gente sempre fala de ir para moksha. O que, que é ir para moksha? Well, you see, we are already in moksha. Nós já estamos em moksha. Moksha means a state
where no pain of any kind touches you. É, o moksha é um estado que nada, nenhuma dor nos afeta, ou dor, ou pain. No pain of any kind. Ah, nenhuma dor de nenhum tipo nos afeta. Mental, physical or externally induced. There are three kinds of pain. Física ou induzida por fora. A pain. Oh, three, these three kinds of pain do not touch you. You see, that's called moksha. É, esses três tipos de dor não nos toca. And that is possible through the exact understanding, the vision and the application of this light that you are, you see? Five agnas and the light, you see? E isso tudo acontece por entender que nós somos a luz. Then you are in moksha. Então you você está em moksha, você é. And then going to moksha here means means to become free from this account. Então, quando a gente fala de ir para moksha, é que a gente está ficando livre de todas essas contas. This account of this body, you see? Essas contas desse corpo. And this account of this body will unfold in front of you. E essa conta desse corpo vai se abrir em frente a gente. And by remaining, by settling those accounts with equanimity, you see? E usando essas contas com equanimidade. Or by applying the light of this vision of the alma pura, you see? E essa visão da alma pura de encerrar todos os seus arquivos com equanimity. Or by seeing vyavasthit, you see? Só pelo fato que você está vendo vyavasthit. Or by being the self and seeing the self, being the self and seeing the self, you see? Sendo o ser e being and vendo o ser. Seeing the self, you don't see, you see, by being the self and seeing the self means to just be who you are and see the other person as the Amapura, you see? Sendo o ser e vendo o ser é você estando vendo você e o próxima pessoa como alma pura. All of this will take you to final moksha, final liberation, you see? É, tudo isso vai levar você para moksha final, a libertação final. So beautifully that all accounts will be finished, all accounts of this world of ours will be with whoever it is will be finished in this very life. É, todos os arquivos dessa vida vão ser terminados nesta vida. And you will have only one more life left, you see. E você só vai ter mais uma vida para você viver. Where you will be in front of the fully enlightened one, you see. Quando você vai estar em frente ao aquele que é totalmente iluminado. Then your work is done. There, e aí, seu trabalho está terminado. His presence is so powerful there. A presença dele é tão poderosa lá. That his mere darshan, this mere being around him will liberate you. Só do fato de você estar perto dele vai libertar você. You see? So this is called going to moksha, you see, and he really says, and this, we have to change that word first. It's, we are not experiencing the effects of karma. We are now the knowers of the one who is suffering those effects, you see. Okay, now you have to break it because it's very important. I don't want to miss anything. I'm sorry. The translation, there was an error in the translation. Está erro na tradução. Yeah. We are no longer experiencing the karma, you see? Estamos mais experienciando o karma. To experience means, the word experience has changed for us, you see? É, a palavra experienciar mudou para a gente. The correct word is, we know that Elena, Elsa, Maria is suffering the effects of karma.
You see? É, você está vendo que a Maria, Helena, Elsa, eles estão sofrendo o efeito de karma. And those, that suffering is of two types. Pleasant. Esse sofrimento é em dois tipos de sofrimento. Pleasant and unpleasant, you see? É, que é prazeroso e não prazeroso. But, yeah, and so let the suffering happen and complete, you see? É, deixa o sofrimento acontecer e completar. And as the sufferer is suffering, if you do not enter into it again by saying this is happening to me, you become free. É, então, deixa o sofredor sofrer, mas se você não entrar nesse sofrimento e dizer esse sofrimento está acontecendo comigo, aí você está livre. So, do you see how beautifully the Gnani Purush is separating you and taking us all to moksha? You see how beautifully... É tão lindo como o Dada nos tira dessa e nos takes away from... Separating us from this karma complex. É, separa a gente desse complexo de karma. Yeah, and taking us to moksha, you see, to moksha. Leva para moksha. Moksha is nothing but entry into the absolute awareness of the light of the self, you see. Yeah, e entrar em moksha é entrar no total awareness of self. Yeah, total awareness of the self, absolutely. Consciência do ser, do que é o ser. You have become partially aware by being also amapura, and then it will come a time when you'll be also absoluto amapura, you see? É, você no início você é parcialmente amapura, mas depois você se torna total amapura. And in that total amapura, there is really no ragdvesha whatsoever, no attachment abhorrence, you see. É, e nesse total amapura não tem apego e attachment or abhorrence, you see. É. Attachment or abhorrence, you see. Now, you see also, therefore, he does not change the karma. He cannot change the karma. The Gnani does not change karma. O Gnani não vai mudar o seu karma, não vai ter orgulho, né? Raiva, orgulho e attachment and abhorrence. No, attachment is attachment and abhorrence are the main subheadings under which comes anger, pride, deceit and greed, you see? Uh-huh. What do you say? What do you call attachment in Portuguese? Attachment, alguém ajuda aí. Attachment é preso, né, as coisas. Desejo, resistência, I'm sorry. Apego e aversão também. É, apego e aversão. Desejo, resistência. Uh-huh. Okay, all right. So, and then, so, these are very simple words that you just read. As palavras são muito simples que eu acabei de ler. But it is a matter of liberation versus bondage. You see, these are as simple, and yet on one side there is liberation if you understand it. Otherwise, você está libertado. Yeah, you see, karma, no matter how bad it may be, there is not a problem. É o karma, pior que seja, isso não é um problema. As long as we are in this body, the karma will continue to happen. You see, desde que a gente esteja nesse corpo, o karma vai acontecer com a gente. But it is our light that prevents us from entry into attachment or abhorrence. Mas a luz dentro da gente é que deixa a gente não entrar nesse... Okay, so how would you know, this is a simple question to everyone, how would we know that we have entered into it, that how would we know that somehow we are playing with fire or playing with these bombs? How would we know after the... Como é que a gente sabe que a gente está brincando com esse fogo, com essas bombas? Como é que a gente sabe? Ele está perguntando. And the answer is, there will be a little bit of a disturbance inside. E a resposta é que vai acontecer algum distúrbio dentro da gente. As if somebody has thrown a big stone into your pond, silent pond. É como se alguém jogasse uma pedra no seu laguinho que está bem silencioso, bem calmo. A stone in a silent pond, okay? É uma pedra dentro de um lago
tranquilo. Your natural meditation state will get disturbed, you see? O seu estado natural de meditação vai ficar um pouquinho perturbado. That is your sign to get out of it. E esse é o sinal para você sair disso. That is the sign that asks for the exercise of the 5-6 questions that we just read. E esse é o sinal para você ter esse exercício. The, what is it? The exercise from what? The 5 questions? I missed that. Yeah, yeah. The bullet. Remember the bullet? Who threw the bullet? Who got it hit? Where did it come from? A pessoa que jogou a bomba, quem que foi que fez, que é o culpado. What happened? Who is the doer? You see? Quem é o fazedor? O que aconteceu? Yeah, and by seeing the disturbance, the seer of the disturbance. Você tem essa disturbância. By seeing the disturbance, you no longer are putting many more stones in it, you see? E você só vendo o que está acontecendo, você não está botando mais bola, mais bomba em cima. And so by just continue to see it, você continua vendo. The pond will become silent and you will be able to see the bottom, see it with clarity, you see? Aí você vai ver que o seu lago vai ficar mais claro e você vai ver até o fundo do lago, porque não está mais turbulenta a água. So, we are all establishing this beautiful bliss of the alma pura, you see? Nós todos estamos fazendo essa bem-aventurança da alma pura, estamos estabelecendo esta bem-aventurança da alma pura. And for us, therefore, it is easy. Do you understand? You know, we that it is easy for us because we have the experience. Now the word comes, the experience. E aí, agora que vem a experiência, porque nós sabemos que isso é fácil para a gente, que nós sabemos, nós temos a experiência disso. We have the experience of the Vitaraga. Temos a experiência do Vitaraga. We have not become complete Vitarag, but we have become Vitarag by 2%. Nós não nos tornamos totalmente Vitarag, nós somos 2% Vitarag. Yeah, 2%, even if somebody will say, how about 0.25%, I'll say, great, I'm happy with it. Mesmo se ele disser para alguém, não, 0.25%, ele falou assim, ah, estou feliz com isso. Yeah, because that is the critical thing. The world, the entire world, life after life has been seeking this experience, you see. Porque nós estamos vindo vidas após vidas procurando essa experiência e agora nós conseguimos. Yeah, you see, so that is, it's like a solid foundation from which nobody can shake you, nobody can throw you away, you see. É uma fundação sólida que ninguém pode tirar você dessa fundação sólida que você conseguiu agora. And what a beautiful sentence. This everything that you have to do from birth till death through this body is mandatory, it's not under your voluntary control. Em que a beleza disso é que tudo que acontece na sua vida, você não tem controle. Isso. Now, in that which is not under your voluntary control, the only thing that is necessary for you is to make sure that you do not enter into attachment or abhorrence. E a coisa mais importante que ele fala é para você, nessa situação, você não ficar apegado ou tendo aversão à situação que acontece com você. To enter into attachment and abhorrence is to say... To say, think, or feel that this is happening to me. Só que você tem que pensar, dizer e ouvir que tá, alguma coisa está acontecendo comigo. Você não pode entrar nisso. Okay, Siddhartha Bhagwan. So this is very beautiful. Beautiful new energies coming from our Gnani to all of us. Isso é muito lindo, essa energia do Gnan que veio para a gente. And so we are coming to the end of our satsang and nós estamos chegando no final do satsang. Turn by turn, we will go to each one of us and just kind of look at the divine one within each one. You see, with the inner vision, not with these eyes. With the inner vision, we look at the pure souls in front. Então nós vamos não vendo com a nossa visão, mas com a nossa visão da alma pura em cada um de nós, e vendo a alma pura do outro. And so we start with
Geraldo, Jay Satchidananda. Vamos começar com Geraldo, dizendo Jay Satchidananda, Geraldo. Jay Satchidananda, Geraldo. Yeah. Yeah, we come to Elena, Shudatma Bhagwan. Jay Satchidananda. And over Maria, Maria. Jai Satchidananda. Jai Satchidananda Bhagwan. Elsa. Jai Satchidananda. Jai Satchidananda Shudatma Bhagwan. And we come to Maria. Maria. Again. Jai Satchidananda. Maria, let's just take Maria first now. Maria. Jai Satchidananda. Jai Satchidananda Bhagwan. And Antonio. Jai Satchidananda Shuddha, Jai Satchidananda, everyone. Jai Satchidananda. Come to our dear friend Eduardo. Jai Satchidananda. Jai Satchidananda Bhagavan. Marluce. Jai Satchidananda. Jai Satchidananda. Jai Satchidananda. And let's see, we have Alcimira. Jai Satchidananda. Jai Satchidananda. Claudia. Jai Satchidananda. Jai Satchidananda. And we have our dear friend Durao. Durao. Jai Satchidananda. Jai Satchidananda. And we have Sonia. Let's see if she's there. Sonia? Okay, that's fine. Then I think we have covered everyone. Let me see. Okay, so until next week. Oh, we have Bia. Bia. Bia? Bia. Okay. I think we have covered everyone. So until next time. Até a próxima vez. Jai Satchidananda. Jai Satchidananda.